Você tem um filho que estuda no período da tarde. E sabe como é que eu sei sobre isso? Porque Deus me mostrou, Deus me disse que ele está visitando a mente desse menino na sala de aula. Sabe por quê? Olha bem no meu olho, você sabe que é contigo que Deus está falando. Deus está visitando a sabedoria, o conhecimento dessa criança na sala de aula. Essa criança está com muita, mas com muita dificuldade mesmo de aprender, de evoluir na escola. Tem tido um déficit de atenção muito grande, você sabe que é contigo. Deus manda eu te dizer que ele está visitando essa criança, viu? Hoje é dia 29 de fevereiro de 2024. Aleluia. E o Senhor vai visitar ele. Deus vai visitar essa criança, esse adolescente na escola, estuda no período da tarde. Antes de qualquer coisa, já coloca aqui nos comentários o teu nome, o nome dos teus filhos. Se você acredita de verdade, deixa ali, amém, eu tomo posse. Amém é assim seja, porque o Senhor vai mudar a trajetória da vida dessa pessoa, dessa criança, desse adolescente. Ele não vai ser mais motivo de chacota não, viu? Coloca o nome deles ali, clica aqui no maisinho para me seguir, no coraçãozinho para me fortalecer, deixa o teu amém, porque o Senhor, ele vai tocar na mente, na sabedoria, no entendimento, no conhecimento dele. Eu vejo Deus abrindo os olhos desse menino. Ele vai começar a ter mais sabedoria, ele vai ter mais facilidade para ouvir, para aprender, para aplicar. Ele não vai ser motivo de chacota, não. Deus está dizendo que esse menino nasceu para ser grande, que ele é barraço. Esse menino nasceu para ser diferente. Deus tem um propósito, uma obra linda na vida dele. E é por isso que o inimigo se levanta para tentar derrubá-lo. É por isso que o inimigo se levanta, mas se levanta para cair. Porque contra os ungidos de Deus, ninguém vai conseguir parar. Eu vou orar por vocês agora, Pai querido, Deus amado, Senhor de misericórdia, de paz, eu oro, apresentando nas tuas mãos, Senhor, a vida dessa pessoa, a qual entrou aqui com muita fé, precisando de um milagre para o teu filho. Senhor, alcança essa criança, esse adolescente, na sala de aula, faz um milagre, desata, desaprende, tira a venda dos olhos, toca com sabedoria, toca com entendimento a Deus, para a glória do teu santo nome, amém e amém. Confirma com amém.